Você sabia que a agricultura familiar responde por 33% do valor bruto da produção agropecuária e é responsável por mais de 4 milhões de unidades produtivas no país? Isso mesmo. No ano passado, o crédito disponibilizado para o setor chegou a mais de 18 bilhões de reais, acima da previsão oficial. Esse é o assunto de hoje do NBR Entrevista, e o nosso convidado é o ministro Pepe Vargas, do Desenvolvimento Agrário. Olá, ministro. Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Olá, é um prazer. Bom, ministro, 33% do valor bruto da produção agropecuária para um país como o Brasil é um número significativo? É um número significativo para qualquer país, porque veja bem, o Brasil é um grande produtor agropecuário, né? o 22% do PIB brasileiro é o PIB gerado pela agricultura e pela pecuária, como um todo, seja de escala empresarial, seja de escala de produção familiar. A agricultura familiar responde por 33% do PIB agropecuário de um país que tem um dos maiores PIBs agropecuários do mundo, então, de fato, é uma grande produção. E que aspectos positivos a gente pode destacar aí na agricultura familiar? Gera emprego, enfim, contribui para a produção de alimentos. Então, nós temos, segundo o censo agropecuário, em torno de 5 milhões e 100, milhões e 200 mil estabelecimentos rurais no Brasil. Destes, 84% são estabelecimentos da agricultura familiar. Mais especificamente, 4 milhões e 300 mil, aproximadamente, estabelecimentos rurais são da agricultura familiar. Eles produzem na menor área agrícola, porque são pequenas propriedades rurais. Eles produzem em 24% da área agrícola brasileira. Ele responde por 33% do PIB agropecuário e geram 84%, aliás, desculpe-me, 74% da mão de obra ocupada no campo brasileiro. 12 milhões de pessoas têm o seu trabalho vinculado a esses estabelecimentos rurais da agricultura familiar e produzem a maioria dos alimentos que, que são consumidos né? pelo povo brasileiro. Bom, e como é que foi o ano de 2013 para o setor? Foi um ano bom e no geral, né, com, com boa produção. Tivemos problemas... Estamos tendo ainda, de certa forma, no Nordeste, na região semiárida, por conta da estiagem prolongadíssima. Em alguns casos, já estamos indo para o terceiro ano de estiagem. Então, lá, de fato, nós temos problemas. Embora uma estiagem tão severa, uma seca tão severa, a gente não tem o fenômeno da migração, não tem o fenômeno do retirante, por conta das políticas sociais e inclusivas e, e, e das políticas agrícolas e agrárias que foram desenvolvidas nesses últimos anos. O sertanejo está ficando, no sertão não vem embora, mas obviamente que uma seca tão severa assim traz perdas e tem exigido do governo muitas ações emergenciais enquanto a chuva não vem. Né? Então, tirando esta região, o restante do Brasil teve um ano muito positivo para a agricultura como um todo. E quais são as perspectivas para o ano de 2014? Bom, tu, tu falaste na abertura que nós, esse ano de 2000, no ano safra 2014, e 12, 2013, nós batemos recorde de contratação. Pela primeira vez na história, contratou mais recursos do que havia sido anunciado. A presidenta Dilma sempre diz, se contratar tudo, eu libero mais. Teve que liberar mais. Nós tínhamos anunciado 18 bilhões, acabou contratando 18 BI600. Nós anunciamos para esse ano safra que está em curso, 13 14 21 bilhões. Nos primeiros seis meses, já contrataram 12 bi e 500. Então, em torno de 60% do volume já foi, já foi contratado. Seguindo esse ritmo, a gente deve fechar o ano ah, perto dos 21 bilhões e talvez até ultrapassar. Isso significa o quê? Que está é, tendo procura por acesso a esses recursos, enfim, que o setor está em pleno desenvolvimento? O mais importante é que a maioria desses recursos são para investimento. Na parte desse financiamento é para custeio, parte é para investimento. As taxas de juros são taxas de juros Negativas, ou seja, juros abaixo da inflação. A taxa de juros mais alta numa linha de custeio é 3,5%, numa linha de investimento é 2%, nas linhas de investimento tem até 10 anos para amortizar financiamento para comprar um trator, fazer investimento em irrigação, ou qualquer investimento na propriedade. Então isso é muito positivo. Se o investimento está tendo mais procura que o custeio, Significa que o agricultor está investindo na sua propriedade consequentemente, ele está aumentando a sua produtividade e está aumentando a sua renda. E há condições para se crescer ainda mais nessa área, ministro? Com certeza tem condições, né? São 4 milhões e 300 mil estabelecimentos. É lógico que num universo tão grande, num país das dimensões do Brasil e com as, com as diversidades regionais que temos, nós temos desde agricultores familiares extremamente dinâmicos já uma autêntica classe média rural alguns classe média alta já e temos também os pobres do meio rural a diversidade é muito grande e nós temos políticas públicas para todos esses segmentos no caso da pobreza nós temos o programa Brasil Sem Miséria que é coordenado pelo Ministério do Desenvolvimento Social e cabe a nós do MDA levar as políticas de inclusão produtiva através de assistência técnica fomento não reembolsável então tem muito espaço para crescer agora em 2013 foi aprovado a lei que cria a Agência Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural. Nós, com o governo do presidente Lula, se retomou a ideia de assistência técnica pública que havia sido abandonada nos anos 90. Né? A ideia de que o Estado não precisasse garantir assistência técnica pública e gratuita. O governo Lula retomou essa ideia. E agora, com o governo da presidenta Dilma, nós estamos dando um outro salto, que é o salto de criar uma agência nacional com o objetivo de, Aproximarmos a pesquisa agropecuária desenvolvida pela Embrapa, pelos, pelos organismos estaduais de pesquisa agropecuária, pelas universidades, com assistência técnica e extensão rural, para levar conhecimento e tecnologias apropriadas à agricultura familiar. Tem um enorme espaço para a agricultura familiar aumentar a sua produtividade. Veja que a agricultura de escala empresarial teve um crescimento tão grande da sua produtividade por agregação tecnológica nos últimos anos, que fica difícil. Aumentar superlativamente isso. Na agricultura familiar, não. Há um enorme espaço para a gente ter ganhos superlativos de produtividade no próximo período e produzir ainda mais alimentos que garanta a soberania alimentar e a segurança alimentar e nutricional da nossa população. Bom, além da questão da assistência técnica e do acesso ao crédito, né, do que mais o setor precisa? Bom, nós temos uma política de crédito, nós temos uma política de assistência técnica, nós temos políticas de garantia de preços. Nós temos um programa como, por exemplo, o PGPM Programa de Garantia de Preços Mínimos ele garante que a gente possa apoiar determinado segmento para escoar a produção, né, pagando prêmio para escoamento de produção ou equalizando prêmios para, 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 para escoar a, a, a produção, se a gente vê que tem problemas de estoques excessivos. Nós temos um programa que chama-se Programa de Garantia de Preço da Agricultura Familiar que garante a renda do agricultor. Se o preço no mercado fica abaixo do preço de referência do produto, o agricultor tem um desconto automático na parcela do crédito custeio que ele fez para garantir a sua renda e estimular ele a continuar plantando aquele produto. Nós temos um seguro vinculado ao crédito da agricultura familiar que também garante a renda do agricultor e impede que ele se divida no banco caso haja alguma adversidade climática por seca ou por qualquer outra situação, então de fato nós temos um conjunto de políticas públicas para apoiar essa agricultura familiar, bem como programas de compras governamentais, como o programa de aquisição de alimentos e o programa nacional de alimentação escolar, que é a certeza de que ele vai ter um destino para a produção dele, né? É ele uma parcela expressiva da produção da agricultura familiar o próprio governo compra através do programa de aquisição de alimentos a modalidade que mais funciona é a modalidade que a gente chama de doação simultânea. É, o, o, os recursos estão no, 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 no orçamento do Ministério do Desenvolvimento Social. Quem operacionaliza é a Conab. É, compra a produção e é doada simultaneamente para as entidades da rede socioassistencial existente em todo o território nacional. Então, é um programa muito interessante, que muitos países, inclusive, é, em vários continentes, têm vindo aqui ao Brasil, para conhecer melhor e aplicá-lo e replicá-lo uh, em outros pontos do planeta. Ministro, se a gente olhar o Brasil como um todo, né? onde é que a agricultura familiar está mais forte? Bom, ela é muito, muito forte numericamente no Nordeste. A maior, a maior parte dos agricultores familiares brasileiros estão no Nordeste. Mas economicamente ela é mais forte no sul do país. Né? Minas, uh, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, a agricultura familiar é muito forte. Tanto que, por exemplo, se a gente pegar uh, esse volume de crédito, o grosso desse crédito continua indo para essas regiões. Cresceu muito o crédito uh, no Nordeste brasileiro. Nós temos no Nordeste em torno de um milhão de contratos, mais ou menos, do PRONAF. Agora, em volume de recursos, o Sul contrata mais recursos. O Norte ainda é uma região que nós precisamos fortalecer mais. Para a gente fortalecer essas duas regiões que ainda. Tem uma agricultura familiar não tão forte, que nem tem no sul e no sudeste. Nós uh, lançamos no ano de 2013, pela primeira vez, um plano safra específico para uma região do país, que é o plano safra semiárido, né, com o objetivo de uh, estimularmos uh, sistemas de produção uh, que façam convivência com aquela situação climática específica do semiárido, que é uma região muito seca, com pouco recurso hídrico mas que é possível produzir se houver instrumentos e recursos eh, de apoio a esse agricultor. Então, lançamos o ano passado eh, o Plano Safra Semiárido, ele está ainda em andamento. Parte dele não conseguiu ser aplicado ainda porque ele precisa de chuva. Então, quando a chuva vem é que a gente vai ter melhores condições de avaliar. E queremos lançar agora no ano de 2014, estamos nos assumindo esse desafio de fazer um plano específico para a região da Amazônia Legal, uma espécie de um plano Agroextrativista uh, específico para aquela região que tem também uma peculiaridade né, de, de clima, de solo, de floresta, mas que é possível produzir, seja o extrativismo, que, que precisa da floresta em pé, seja em outras regiões onde dá para a agricultura familiar produzir alimentos. Então, vamos lançar um plano específico para a região amazônica. Ministro, todo esse esforço do governo federal tem reflexo também na renda das famílias. O que vem se observando aí nos últimos anos? Segundo o IBGE, através das pesquisas nacionais de amostra para o domicílio, de 2003 a 2011, nós tivemos um crescimento da renda nos domicílios da agricultura familiar, um crescimento real, ou seja, acima da inflação, de 52%. Então, um crescimento expressivo. Isso pelas, por esse conjunto de políticas públicas que apoiam o agricultor e também por outras políticas sociais importantes, entre as quais a política de valorização do salário mínimo, o agricultor familiar se aposenta com, com, com ele tem direito a um salário mínimo quando da sua aposentadoria, tanto o homem quanto a mulher, é, o salário mínimo teve um crescimento expressivo, né, acima da inflação nesse período, até 2012 eu não peguei até, até 2013 era 70%, agora no início de janeiro nós já tivemos novamente é, um, um, um novo um novo reajuste salarial mínimo, todo mês de janeiro de cada ano ele aumenta. Então, também isso ajudou a aumentar a renda. O programa Bolsa Família também ajuda as famílias mais pobres. Então, tudo isso tem permitido que haja, de fato, um crescimento, um crescimento da renda nos domicílios da agricultura familiar. E isso fez com que cinco milhões e duzentas mil pessoas ascendessem socialmente na sua renda no meio rural brasileiro. Uh, e 3 milhões e 700 mil dessas 5 mil milhões de pessoas chegaram à condição de classe média. Então, um programa, então, de fato, a gente vê que esses programas têm dado resultados. Né? Além, além desses aspectos, das políticas agrícolas, da política agrária, né, nós temos 970 mil famílias assentadas em assentamentos da reforma agrária no Brasil. Não tem nenhum país do mundo que tenha feito, em pleno século XXI, uma intervenção fundiária do tamanho que o Brasil Fez em pleno século XXI e continua fazendo. E outras políticas que são importantes para o desenvolvimento rural sustentável. Né? Uh, o acesso à energia elétrica, o Luz para Todos é um grande exemplo. Em 2004, quando ele começou, nós tínhamos uh, pouco mais de 70% das famílias no meio rural tinham acesso à energia elétrica. Hoje nós já estamos com 97% das famílias no meio rural brasileiro com energia elétrica. Isso tudo ajuda a fixar o homem no campo, né, menino? Tudo ministro? isso ajuda, claro, se não tiver infraestrutura. Né? Nós temos agora esse programa da, do Parque Equipamentos, que a gente tem doado máquinas para as prefeituras cuidar das estradas vicinais, para 5 mil municípios, né? de 5 bilhões de investimento. É um grande programa de mobilidade rural, essas máquinas, uma reta escavadeira, uma moto niveladora, um caminhão caçamba para cada prefeitura de municípios até 50 mil habitantes cuidar, cuidarem das estradas vicinais, aquelas estradas que não têm asfalto, né, tudo isso é muito importante para o homem se fixar no campo, ter estímulo para permanecer produzindo alimentos. Em relação à juventude rural? Esse é o grande desafio do momento, eu diria, né, porque o jovem, ele é, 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 nós temos um conjunto de políticas públicas que olham para a juventude rural. Nos assentamentos da reforma agrária, por exemplo, nós temos uma reserva de pelo menos 5% dos, dos lotes, dos novos assentamentos, são para jovens até 29 anos. Nos, nos, nos loteamentos já existentes, se um lote fica vago por desistência de algum beneficiário, a prioridade do assentamento é para jovens filhos de assentados ou de agricultores familiares da região. Nós temos uma outra política importantíssima, que é o Programa Nacional de Crédito Fundiário, que, no caso de. que financia para que filhos ou pequenos agricultores possam comprar terra para aumentar a sua capacidade de produção. Uh, a linha de crédito para o jovem é 1% ao ano a taxa de juro que a gente cobra dá para estimular o jovem a, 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 a permanecer no campo porque muitas vezes a família não tem como fracionar a terra né? e se não não tiver acesso a um programa que permite comprar mais terra ou acesso a um programa de reforma agrária obviamente que o jovem vai embora então nós temos programas temos uma linha de crédito que é o Pronaf Jovem temos assistência técnica específica para grupos de jovens tem um conjunto de políticas importantes mas é o grande desafio que é o desafio da sucessão da agricultura familiar. Né? Uh, está provado que quando agrega valor na propriedade, quando mecaniza, quando agrega valor, diminui a penosidade do trabalho no campo e se tem infraestrutura, se agroindustrializa, o jovem permanece. Bem, ministro, 2014 é o ano internacional da agricultura familiar. Né? Qual o desafio do Brasil, então? Bom, o Brasil é, inegavelmente, uma grande referência de um país que constrói políticas públicas para a agricultura familiar. Num... É, tanto é assim que é, é, a gente recebe delegações é, de governos é, do mundo inteiro, da América Latina, da África, da Ásia, da Europa, que vêm aqui para conhecer os programas que o Brasil desenvolveu em favor da agricultura familiar. A agricultura familiar passou a ter um papel estratégico no projeto nacional de desenvolvimento econômico e social. A partir do governo do presidente Lula, se come começou a ter esse conjunto de políticas. O, o Pronaf já existia, é verdade, mas não tem comparação. Se a gente pegar o Pronaf no ano safra 2002-2003, contratou 2 bi 200, nós fomos para 18 bi 600, cresceu mais de 700% o volume de crédito num, num período em que a inflação nesse período de tempo teve aí um acumulado de 70 e poucos por cento, teve um crescimento de 700% no acesso ao crédito do agricultor familiar. Também a agricultura de escala empresarial vem recebendo aumentos de crédito. Mas a distância era muito grande. A, a agricultura de escala empresarial contratava 12 vezes mais crédito que os agricultores familiares. Cresceu o crédito para a agricultura de escala empresarial? Cresceu, mas cresceu mais para a agricultura familiar. Nós diminuímos essa distância para seis vezes. Então, inegavelmente, o Brasil fez isso nesse, nesse período, mas para nós agora o desafio é continuar isso, porque a gente quer construir um meio rural onde tem uma grande classe média. Com condições dignas de vida que produz alimentos para o povo brasileiro. Tá certo, ministro. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço. Outras informações, então, na página do MDA. E para rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.